imprudente, mas cabeça fria. Round 1. Fight! Você não aguenta isso! Ninguém me segura. Coração ardente, mas cabeça fria. Round 1. Fight! Round 3. Fight! Vambora! You win. Ninguém me segura. Você vai ver o melhor da capoeira. Tu crois sûrement pas que tu peux me battre. Round 1. Fight. Você não aguenta isso! Round 2. Fight!
It's game over for you. Parece que você continua impiedosa como sempre. Round 1. Fight. Hora de fazer valer a pena. Os ventos da vitória estão a nosso favor. Esse é o seu último jogo. Final round. Fight. Juro pelo meu mestre, não vou perder. Round 1. Fight. Você não aguenta isso. Fight.
Me a bitch!